Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Léo do Infovídeo e hoje eu vou fazer o review do teclado mecânico da ACO. Esse aqui é um lançamento deles, é um teclado de entrada, é o mais simples que eu achei lá no site. Esse aqui é o MoonsGeek Fan 60. Tem vários outros modelos que eu vou te mostrar daqui a pouco, mas esse aqui, mesmo sendo um teclado de entrada, a gente vai ver que ele é muito bom. Todos os switches desse teclado são magnéticos. É um teclado Tri-Mode, você pode usar ele com fio, pode usar ele sem fio, via dongle 2.4 GHz e também pode usar Bluetooth. No Bluetooth você tem a opção de conectar até 3 dispositivos. Eu também vou te mostrar como usar esses modos mais à frente. Dentro da caixa vem o teclado, vem um removedor de keycaps e switch, vem um cabo USB do tipo C e também vem um manual. Se você quiser conferir o unboxing, já tem um vídeo aqui no canal, você pode clicar no card aparecendo aqui em cima e esse vídeo também está disponível aqui no final da descrição. Olhando nessa tabela, a gente pode conferir que existem várias versões desse teclado. Esse que eu tenho aqui é o Fan 60 Tri-Mode. Ele é o mais básico de todos. Aqui são as outras versões. Essa versão, como é a mais básica, ela tem a keycap em ABS. As outras vão ser em PBT. Essa versão mais básica ela está disponível apenas na cor preta. O corpo do teclado é todo em ABS. Nas versões Ultra, o corpo é em alumínio. O switch, apenas nesse de entrada, é o ACO Wind, enquanto nos outros teclados é o ACO Glade. E apenas essa versão de entrada não tem LED, todas as outras têm LED. Essa versão de entrada suporta apenas esse switch, enquanto essas versões você pode trocar por outro tipo de switch magnético. E as versões TMR você pode usar switch magnético ou switch mecânico. Como eu disse, apenas a versão de entrada não tem RGB, enquanto todas as outras versões possuem ARGB endereçável. Algumas versões são Tri-Mode, outras versões são apenas em cabo. A bateria desse modelo de entrada é de 3.000 mAh. Tem algumas versões aqui que são de 4.000 mAh. O Rapid Trigger é de apenas 0.01 mm, isso em todas as versões. Ele tem 1000 de polling rate nessa versão de entrada e nas outras versões ele tem 8000 de polling rate, isso conectado pelo cabo. A latência dessa versão de entrada é de 1 milissegundo, enquanto as outras é de 0.125 milissegundos. O polling rate, quando a gente está usando ele sem fio através do dongle 2.4, permanece de 1K nessa versão de entrada, enquanto algumas versões vai ser 1K e outras vai ser 8K. E a latência dessa versão de entrada vai para 5 milissegundos, enquanto outras versões aqui vai variar de 0.5 a 1 milissegundo. E por último aqui a gente tem a dimensão do teclado. Ele é um teclado de 60%, ele é bem compacto. Essa versão aqui não possui LED. Ele tem alguns LEDs aqui, que é no Caps Lock. Ele fica branco quando o Caps Lock está ativado. Vou desativar aqui, ele apaga. Ele tem um LED que tem algumas funções que eu vou te mostrar mais à frente. Quando a gente bloqueia a tecla do Windows, segurando a tecla FN e apertando o Windows, ele vai acender um LED. Isso significa que a tecla está travada. Então quando eu aperto aqui, não acontece nada. Pressionando o FN e o Windows, ela apaga e a tecla do Windows volta a funcionar. Ele já vem com algumas funções em algumas teclas, como essa que eu vou te mostrar, por exemplo, que é pressionar FN e ponto, ele aumenta o volume. Apertando FN, vírgula, ele abaixa o volume. FN e M, ele muta o volume. FN e a letra C, ele abre a calculadora. E esse teclado ele não tem as teclas F. Para usar a tecla F, você pressiona o FN mais a tecla 1, por exemplo. Aí vai ser o F1, F2, F3 e assim por diante. Você também pode configurar esse teclado da forma que você quiser. É só baixar o programa dele, eu vou te mostrar aqui como faz. Você vem aqui no Google e digita driver MoonsGeek. Aperta Enter, você vai entrar nesse primeiro site. Aqui você vai ver uma lista de vários teclados, você vai baixar o driver de acordo com o modelo do seu teclado. Esse primeiro aqui é o driver para instalar no Windows e o modelo do meu teclado consta aqui na lista, que é o Fan 60. É só clicar aqui, faz o download. Depois que você fizer o download, ele vai vir compactado, basta extrair o arquivo. A primeira vez que você for executar esse programa, eu recomendo que você deixe ele no cabo. Quando abrir o programa, você vai poder conferir aqui se ele realmente está no cabo. E depois você faz a calibração. Para fazer a calibração é muito simples. Você vem nessa opção aqui, calibração, clica em iniciar calibração. Vai aparecer o teclado aqui e de acordo que você vai apertando as teclas, ela vai ficando verde. E se eu apertar só um pouquinho, ela mostra lá, então ele consegue perceber a profundidade que você está apertando a tecla. Aí você clica aqui em iniciar calibração e você vai pressionar as teclas até o final, vai pressionar todas elas. Já vem até um aviso aqui em vermelho, então vou apertar todos até que todos eles fiquem verde.
Se eu apertar só um pouquinho, sem chegar até o final, ele não vai marcar como verde. Vou fazer nesse aqui, tá vendo? Ele não fica verde, então pressione até o final. Faz isso em todos. Se faltar algum, você volta e pressiona novamente. Pressionou todos, clique em confirmar. E está feita a calibração do seu teclado. Esse programa ele é bem completo, tem várias funções, você pode configurar qualquer tecla da forma que você quiser. Tem as combinações também que você pode fazer, tem macro, tem as funções básicas. Clicando nessa primeira opção e vindo aqui em atuação personalizada, aqui você pode personalizar o Rapid Trigger. Você pode escolher em qual ponto vai fazer o acionamento. Clicando aqui em configuração de zona morta, ele vai explicar mais detalhes sobre essa função. Você pode ler aqui com calma. Clicando nessa parte aqui, você consegue ajustar o Rapid Trigger até 0.01 mm. Aqui também tem as funções avançadas. Aqui mostra os interruptores compatíveis, lembrando que essa versão de entrada sem LED não é possível colocar outros modelos, mas nas outras versões você pode. E tem mais outras funções que você pode programar nesse teclado. Então aqui é uma passada bem rápida pelo programa dele. Esse teclado está com um preço bem interessante. Hoje ele está custando R$ 210 mais imposto e tem vários outros modelos que você pode escolher. São todos esses aqui. Alguns são Tri-Mode e outros são apenas com fio. Aí você escolhe a versão que você mais gostar. Eu vou deixar o link dele aqui na descrição do vídeo e você pode acessar o site e escolher a melhor versão para você. Quando ele chegou, eu não estava conseguindo conectar ele sem fio, então eu coloquei o cabo e consegui usar. E agora eu vou te mostrar como faz para usar ele no dongle 2.4. Você vai virar ele aqui, vai mudar a chavinha para Windows, caso você esteja com Windows. Se você estiver usando Mac, você coloca em Mac. Mudou aqui para Windows, você vai pressionar FN mais Y. Ele vai acender a luz verde. Agora basta plugar o dongle 2.4 e agora ele está funcionando. Eu aperto aqui a tecla Windows. Dá pra gente ver que está correspondendo lá no computador. Se eu quiser mudar para Bluetooth, eu seguro FN e vou escolher qual Bluetooth eu vou querer usar. São 3 posições, entre E, R e T. Cada uma tem uma cor. A primeira ele acende um LED branco, a segunda um LED azul e a terceira um LED amarelo. Para fazer o pareamento, você tem que segurar a tecla FN e a posição do Bluetooth desejada. Vamos supor que eu quero na letra E. Eu seguro o botão até o LED piscar rápido. Se não estiver dando certo, solta o FN e faz de novo. Aperta o FN, segura a letra E e ele vai piscar rápido. Quando está piscando rápido, ele está no modo pareamento. Aí é só você pegar o dispositivo que você queira parear o Bluetooth, faz o pareamento e já vai funcionar. É bem simples. Dessa forma, se você tiver um notebook, um computador, por exemplo, você consegue trocar para o dongle apertando FN mais Y e quando você quiser voltar para o Bluetooth, você aperta o FN mais a posição desejada, que pode ser E, R ou T. Se caso ele perder conexão com o dongle 2.4, você pode segurar a tecla FN junto com a tecla Y para ele tentar fazer um novo pareamento. Quando ele estiver pareado e você quiser ver o nível de bateria, você pressiona a tecla FN e segura a barra de espaço. Enquanto você estiver segurando a barra de espaço, ele vai manter a luz acesa indicando a porcentagem de bateria. Se estiver verde, como apareceu aqui, a bateria vai estar entre 90% e 100%. Se acender na cor amarela, vai estar entre 70% e 90%. Quando a bateria estiver entre 50% e 70%, ela vai acender na cor roxa. De 30% a 50% vai ser azul. E abaixo de 30% vai acender na cor vermelha. E quando a bateria estiver acabando também, ele já vai acender o LED na cor vermelha e vai ficar piscando. Aí é só plugar o cabo USB que ele vai carregar e enquanto ele carrega você continua usando o teclado normalmente. Para remover a keycap, basta pegar essa parte aqui, você encaixa na tecla. Depois é só puxar para cima que ela vai sair com bastante facilidade. Aqui a gente consegue ver o switch, é um switch magnético. O clique dele é muito gostoso. Ele é bem linear, muito silencioso. Você pode remover esse switch para fazer uma troca, lembrando que esse modelo de entrada ele só suporta esse modelo de switch, enquanto os outros modelos você pode trocar por outro modelo de switch. Algumas versões aceitam apenas magnético e outros aceitam magnético e também mecânico. Para remover o switch você vai colocar esse outro lado aqui do extrator, depois é só puxar. Ele tem que encaixar nessa travinha. Aí quando você aperta ele destrava e você puxa. Dá pra gente ver aqui a marca ACO no switch. Ele já vem lubrificado, também tem estabilizador. E é muito gostoso de digitar com esse teclado. Para colocar de volta, basta encaixar aqui na posição. E
pressionar. Esse aqui é o acabamento da keycap. Eu achei um bom acabamento também. É só encaixar aqui e pressionar. Muito simples. Eu gostei bastante do acabamento do teclado. Ele é muito bom de digitar. Achei ele bem silencioso. Aqui na parte da frente tem a marca Moonsgeek. Aqui na lateral não tem nada. Na parte de trás tem uma conexão do tipo C. Você consegue usar qualquer cabo do tipo C aqui. Eu estava usando um meu aqui que já tem no computador. A ponta do cabo dele é diferente, mas é só essa parte aqui em volta, porque a conexão é a mesma, tá? É uma conexão do tipo C. Então se um dia você precisar trocar o cabo, pode usar qualquer cabo do tipo C. Essa aqui é a parte de trás. Desse lado aqui tem a chavinha, onde você pode escolher entre Windows, Mac ou USB. Ele tem 4 pezinhos de borracha. É uma borracha de boa qualidade. O pezinho aqui ele é dividido em 2 níveis. Ele já tem uma certa inclinação na própria carcaça dele. Ainda tem esse pezinho aqui com 2 níveis. É um pezinho muito firme. Você pode escolher entre esses 2 níveis. Tem borracha, o que vai garantir que ele não vai deslizar na sua mesa. Aqui tem a etiqueta com o modelo Fan 60 Multimod. Eu estou usando ele aqui com esse primeiro nível do pezinho. É um teclado que eu gostei bastante, ele é muito gostoso de digitar. Eu particularmente gosto mais de um teclado um pouco maior, onde vai ter as setinhas. Esse aqui, como não tem, você pode configurar para ter as setinhas aqui, é só entrar lá no programa e fazer essa modificação, mas seria legal também se já tivesse disponível um teclado um pouquinho maior com essas teclas. Mas aí vai de gosto, se você já está acostumado com teclado 60%, isso não vai fazer diferença para você. Eu estou acostumado com teclado TKL, então ele é um pouco maior, tem as teclas direcionais ali e eu estou acostumado a usar. Esse teclado ele é no padrão americano, então ele não tem o C cedilha, mas a construção desse teclado e as características que ele tem, junto com o programa, ele se torna uma excelente escolha. Eu ainda não sei te falar sobre a duração de bateria, mas eu acredito que vai ter uma boa duração e não vai incomodar. Fora que assim que começar a piscar o LED, é só plugar o cabo e você vai continuar usando normalmente. Eu sou o Léo do Infovídeo, vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. Valeu!